Roberto Fernandes, o guitarrista e o violão serão os mesmos. Muito obrigado. Já me falaste
Santo Cristo, e pra ele.
sanfona. Yeah.
As palmas agora vão dar a estes dois tocadores. E eu também vou dizer, eu sei que tinhas que dizer isto. Ao violão Ricardo Braga de Santa Maria, vamos ter os cantadores Ricardo Peixe Jovem, Leonardo Rebelo, dos Jinetes, José Raimundo. Nordeste. E é isto.
cantar e sacola como se te já queres terminar. Estás na cantoria, deixa aqui o Batman para minha alegria. Depois eu passo à frente e sigo o meu caminho. Seja velho, seja novo, e eu te digo mesmo assim. Podes ter teu defeito,
e para o meu companheiro.
lado das costelas. E te meteste com o Luís, tu não tiveste cuidado, de certeza meteste o nariz aonde não o és chamado. É verdade, diz-me lá se tu és doutor, procurar a minha doença. Eu ando para aí à procura, tu não estás de parabéns. Só Cristo tem a cura para a doença que tu tens. É verdade que a toda esta multidão, então aí vou agradecer por ele ter-me estendido a mão. Oh Cristo, que bem reconhece, ele é digno e tem valor, por isso ele se padece de ti que és. É verdade, sim senhor. Olha-me da cabeça aos pés, eu sou um grande pecador, da maneira que tu és. Mas relaxar eu não deixo, no cantar Luís se aprima. Mas olha, eu não me queixo de ter coisa alguma. Que o portão bem aqui não deixe, mas ouve tu com atenção, pois Luigi já me queixo de um valente trambolhão. Não foi negativo, tu andaste e veste um corte, tu ainda estás vivo e estás tão longe da morte. É o tronco em moeda, ela me deu esta sorte. Mas olha-te na minha queda, eu estava a ver de a morte. Mas naquela dor de outrora, foste aquela criatura, mas apareceu Nossa Senhora que te salve nessa altura. É verdade o que dizes agora, tudo isto estava previsto. Agradeço a Nossa Senhora e ao Senhor Santo Cristo. Mas que linda ocasião, eu até pareces contente. Só Jesus pode dar a salvação neste mundo a toda a gente. E escuta este poim, o que ele te diz aqui.
passando agora. Então tu tens bons rigores, porque tu tens o dom. Primeiro vais passar as dores, mas depois vais ficar bom. Este homem que eu agora encontrei é um homem de fraca vida. Olha que eu ainda nem sequer sei, já ele sabe que ela está perdida. Eu já te vou responder com empenho, é olhar para ti e ver, isto é só o pelo tamanho. Mas leva isto a rigor, se a pessoa delicada deu-te uma injeção sem passar do humor, sem te sofrer nada. Tomar atenção para que isto se preste, é que aí a tua injeção tu vais dá-la para o Nordeste. Mas eu não vinha com essa necessidade. Tu não tens por ver celeste, foi por caridade do acidente que te deste. Mas que bela ocasião, ele já trazia a maldade. E ele quando quer levar uma injeção, vem levá-la à cidade. És um homem que está contente, se é essa a tua decisão. Tu é que tiveste o acidente, tu há que levas a injeção. Para ir não te chamar pulha, aqui nesta ocasião, Luís, diz-me qual é esta agulha que me vai dar a injeção. É uma agulha que improvisa e tu não vais para o Calvário. Ela só tem, simboliza e te dá o que é necessário. Para que não haja tédio, eu sei que tu és o centro, e diz-me qual o remédio que esta seringa leva dentro.
esquadras aqui bem feitas. Tu já és um doutor, já podes passar as receitas. Mas com certa eficácia, tu tens o dom verdadeiro, mas para ir à farmácia tens que levar o senhor doutor. Já vais morrer. Eu dizia a eles com consciência, falando bem em português: vocês vaiem à assistência, que é poder ajudar vocês. Eu sei que tudo se come. E está presente. Não vês que o governo está pobre? Não pode ajudar toda a gente. Mas o governo não se cobre. Sua graça é tão linda. Se ele se diz tão pobre, Deus tem mais pobre ainda. Cobre, mas és dos cantadores pacíficos. O governo está pobre, os políticos estão ricos. Mas a gente nem se consome. Isso é burro de forma delicada. Isso é tudo gente que come, mas não paga nada. Bem pensado a tua ideia, que até me dá vontade de vir. É olhares para a assembleia, ver os políticos a dormir. É os políticos a dormir, todos de barriga cheia. É assim na assembleia, é isto que me consome. É eles de barriga cheia e o povo a passar fome. Cada um paga o que deve. E há o velho e o novo, e às vezes vem a greve para unir todo o povo. São lindas tuas passagens.
sem fazer viagens, o dinheiro vai para as algibeiras. Mas há aquele dom verdadeiro e qualquer reconhece que procuram o dinheiro, mas ele não aparece. Como já estava previsto, o prof, vamos avançar. Vamos agradecer ao Senhor Santo Cristo. Senhor Santo Cristo, em frente, não ao lado. A vida foi assim que se passou. Jesus, pessoa tão esperta, foi ele quem te ajudou. Foi na hora certa. Tua quadra é correta. José Sebastião.
ao violão Carlos Sousa, os cantadores da freguesia de São Vicente Ferreira, José Vieira, e do Nordeste, João Fernando. Voa, sou
ajuda, junte a quem está doente. Yeah.
chegou. Só ele tom de chegar. Oh, José, aos só ilustres com
distante. Aos afins Açores, uma boa tarde a todos, sejam bem-vindos mais uma vez à segunda-feira das grandes festas em louvor do Senhor Santo Cristo dos Milagres. E como já tem sido de tradição nos anos anteriores, mais uma vez levamos a efeito uma tarde de cantigas ao desafio. Desde já também pedimos atempadamente as nossas sinceras desculpas por coisas que nos são alheias à associação. E claro, como não há o imprevisto, as coisas já não são como eram. O imprevisto faz sempre parte da festa. Quero dizer-vos hoje que a Maia desceu a Ponta Delgada. Temos aqui no violão
Messias Pereira, acompanhado na guitarra portuguesa por seu primo Vasco Pereira. E vamos dar início com uma estreia, como já tem sido feito ao longo dos anos, aqui se batizam novos cantadores. E passo a chamar da freguesia de Santa Bárbara, aqui da Ponta Delgada, um já veterano e conhecido pelos vós, Olivério Raposo. E assim, agora vai ser assim a estreia que vinda da freguesia da Maia, vai ser aqui o filho do nosso guitarrista, que por sorte tem o mesmo nome do pai, Vasco Pereira, a quem desde já peço uma salva de palmas. Do último dia
senhora, só tu Cristo não existia. É que tu vais me escutar, porque és dos amigos especiais. Não são iguais. Cada um passa a primavera, cada um passa o tempo antigo, mas ter minha madeira, mesmo que eu fosse um mendigo. És pessoa recreativa, não és pessoa singela. Diz-me se ela estivesse viva, feito por ela. A minha mãe, minha carinha, eu até rezo o Pai Nosso. Eu dava tudo o que eu tinha, porque não posso. Grandes forças que se montem, e forças com alegrias. Lembra a estrela, foi só ontem. Lembraste todos os dias. Vasco, não caias em má fama, porque a minha mãe era pura e bela. Eu vim entrar nas calmas e sem dor recuto-me, porque lindas são as almas. Palmas ao Santa Mãe dele. Foram palmas tão singelas, que eu aceitei.
perceber de passo a passo. E não pude esquecer e entregar-me.